Comitês populares são instrumentos muito importantes de organização da base, não só do PT, mas da sociedade civil, dos partidos, das organizações sociais, de aglutinação para debater, para discutir, organizar, mobilizar e articular o movimento social em defesa do projeto de resgate da esperança do povo brasileiro com o presidente Lula. Portanto, é um grande espaço de articulação popular, cultural, que nós temos em cada sociedade, em cada bairro, em cada local, para que a gente possa, aglutinando a sociedade, resgatar a esperança do povo brasileiro.